sala do Valdemar sempre foi assim, acender novela para Deus e outras para o diabo. Não, né? Não, mas tem que acender porque a gente não sabe quem que está reinando naquele momento. Essa que é a realidade. Muita gente dizia, poxa vida, a detenção é um lugar que Deus e o diabo ficam em cima da muralha. Então, cada um opera num determinado momento. Tá tomando sol aí? Agora... Cuidado pra não queimar a mão. Você tá com a canequinha de alumínio pra tomar o sol? E eles falavam... Ô, senhor Raul, o senhor tá me perturbando, senhor Raul. Montando, isso é uma série de coisas que eu brinco com o Ladrão. É muita coisa. Eu cheguei a tirar aqui... Eu tirava meu plantãozinho com respeito e assim, brincando, né? Porque senão não consegue ficar 12 horas aqui sentado. Não consegue, não. É uma tensão direta. Eu cheguei a fazer, não aqui quando eu trabalhava no 8, trazia orégano de casa, amarrava um barbantinho assim na gaiola, com orégano, o ladrão passava para lá e para cá olhando, pensando que era maconha. Aí ficava o dia inteirinho. E quando chegou a vez de eu deixar assim aquele orégano pendurado assim, e saía assim os 3 metros, lá deu descer, vup, e correr pro campo. Pensando que era maconha. E ele fumava, né? Não, não, a gente chegava lá, sentia o cheiro, mas só não tem jeito, só não tem jeito. Fiz muitas brincadeiras na cadeia. Que ficava uma mesa, uma escrivaninha velha, o preso sentava aqui, e aqui sentava o Paulo Preto, do lado de cá,
para escrever as coisas que eu ia ditando para ele. Aí o preso vinha, sentava, me atendia, examinava aqui mesmo nesse canto, normal do atendimento médico aqui. Era o preso ficar assim uns 2 metros longe do médico e dizer, o que, que você tem? Aí o preso dizia, ah, estou com problema, estou com febre, estou não sei o quê. O médico dava a receita, mandava embora. E é engraçado que às vezes você via o cara que vinha invocado, ele parava invocadão assim, dizia, é, quanto já faz dias, já estou nessa situação aqui, já tive 3 vezes, me deram soro, mas não me adiantou nada, que eu estou com febre, eu de noite fico ruim, pô, isso aqui é uma confusão, uma bagunça, essa cadeira. É só deixar o cara falar, quieto. Quando ele terminava de falar, eu falava, senta. Aí ele sentava e com cara enfesada, ele falou, tira a camisa. De cara, eu já estranhava tirar a camisa, porque na cadeia nunca ninguém mandou ninguém tirar a roupa para examinar. Né? Tirar a camisa, eu começava a examinar. Aí pegava, palpava o pescoço, axila e tal. Quando eu examinava ele de costas para mim. Quando ele virava de frente para mim, o olhar dele já era outro, completamente diferente. Parecia uma coisa, uma transformação total. O cara chegava com um ar de revolta. Só de você pegar, tocar nele, examinar, mudava completamente a atitude, mudava a sintonia de olhar. Porque nessa, no exame físico é que você ganhava o ladrão. Né? A cadeira colado no metrô. Ficava assim uns 3 quilômetros do centro de São Paulo. Você entrava, dava no portão principal, você entrava na cadeia, tinha uma parte que ficava uma gaiola, que eles chamavam de ratoeira, porque você entrava e ficava preso ali. Né? Ali as pessoas se identificavam e seguiam direto. Atravessavam 2 portões e davam na Divinéia, pátio de distribuição central. Lá chegavam os caminhões que abasteciam a cadeia e de lá saíam os caminhões de lixo e por lá passavam todas as pessoas. Não havia forma de entrar ou sair da cadeia sem passar pela Divinéia. E aí a cadeia era dividida em 2 lados. Do lado direito, começava pelo pavilhão 4. O pavilhão 4 era o pavilhão onde havia um único preso por cela. E isso gerava sempre boatos de favorecimento na transferência dos presos para o pavilhão 4. No pavilhão 4 funcionava a enfermaria, quarto andar. Depois vinha o pavilhão 7, que era chamado de a fábrica de túneis da cadeia, porque era o lugar mais fácil para fazer túnel, devido à proximidade com a muralha. Tinha mais ou menos uns 700 presos. Depois vinha o pavilhão 9, no fundo, à direita. O pavilhão 9 é para onde iam os presos recém-chegados, aqueles que ainda não tinham passagem pela cadeia. Era um pavilhão de jovens que não conheciam as leis da cadeia ainda. Portanto, era um pavilhão muito explosivo, era um pavilhão onde aconteciam muitas brigas e mortes. No eixo central da cadeia havia o pavilhão 6, que era um pavilhão mais administrativo. Lá havia um grande cinema, que havia sido destruído numa rebelião anterior, e também celas onde ficavam os presos. Do lado esquerdo, a cadeia começava pelo pavilhão 2, que é por onde entravam os recém-chegados. Ali eles deixavam a roupa na rouparia, recebiam uma calça bege, tinha o cabelo cortado na parte inferior, ficava só um topetinho em cima, e a partir daí iam para uma cela grande, que chegava a ficar 30, 40, 50 presos até. E a partir daí eles iam ser distribuídos para os vários pavilhões. Depois vinha o pavilhão 5. O pavilhão 5 era considerado a ralé da cadeia. Era um pavilhão pequeno, super lotado, com celas com 8, 10 presos. Para lá iam os estupradores e os justiceiros, que precisavam de proteção. E lá havia uma ala de travestis. O pavilhão 8 era a fábrica de facas da cadeia. Lá moravam homens condenados a penas longas e com diversas passagens pela detenção. Homens sábios que conheciam profundamente as regras da cadeia. Por isso o pavilhão era calmo. Mas nos momentos de crise, a palavra final era dada pelos presos do pavilhão 8. Sabe o que é aqui? Não precisa muito. Aqui é a nata da malandragem, vinha tudo para cá. Aqui, todos os presos, de tudo quanto é crime que acontecia nas delegacias, a paz esvaziada e assim, caía tudo aqui. Então aqui, se não tivesse mesmo um corpo de funcionário
com cabeça. Realmente isso aqui já tinha estourado há muito tempo. Olha, com eles eu aprendi muita coisa. Respeito. Eu aprendi respeito. Eu aprendi a lei deles, que o que vale é uma palavra. Muita gente aqui tem metade da vida aqui dentro, né? Conhece muito mais aqui do que a própria família. Opa, tudo bem? Nós estamos saindo um dia, eu estava no set essa época, nós estávamos saindo, aí nós, passando ali no portão, tá os funcionários tudo oito vindo pra frente. Você lembra disso aí? Tudo pra frente. Quem que foi? Ah, puta, o cara tá louco lá em cima, rapaz. Arrancou a porta do xadrez, arrancou tudo lá e é o seguinte. Aí eu falei assim, então vamos lá. Vamos lá. Aí chegou eu, esse aqui. Eu falei, vamos subir. Aí vamos subir. Subi na galeria e tá lá na rua dela, lá no fundo lá, né? Aí eu olhei bem e falei, ih, Osmar, é o Mané, ó. Eu falei, ô Mané. Aí ele, quem é? Eu falei, ô Irani, pô. Oi, o senhor pode chegar aí, o senhor pode chegar. Eu falei, ó, vamos lá aqui. Vamos lá. Se o cara deu a... pode chegar, nós vamos. Porque o cara era amigo. Mas nós, ele gostava muita gente. É, mas ele como a gente levava ele na conversa, então ele sempre do lado da gente. Ô, senhor Irani, ele chegava assim mesmo na sala, tava lá sentado. Bom dia, senhor Irani. Aí eu falava, ô, toma um cafezinho. Ah, pô, tem que ir pro lado dele, fazer minha merda. Toma um cafezinho aí, mané. Aí ele tomava um cafezinho, só que o senhor tem um bom dia, e o senhor vai ter um bom dia. Porque ninguém vai perturbar o senhor. Se tivesse algum problema... Aí eu falei, já tem uma vigilância. É. Chega aí, eu chego no chave e falei, puta, mané, o que você me fez, cara? Aí com aquela cara de dó, de pedaço. Ele tava até com uma caneca de café. Ele falou, e ao mesmo tempo chamando a atenção dele. Falei, ô mané, porra, você é louco, rapaz, o que você fez, meu irmão? Puta merda, rapaz. Ah, rapaz, isso aqui vai dar castigo. Puta, Serena, vai dar castigo. É o seguinte, ó, vamos pro 5, vai lá pra psiquiatria e já era. Você não vai castigo, não vai nada. É essa mesmo, Serena? Ele falou, é essa. Então deixa eu pegar minhas coisas. Catou as coisas e nós íamos junto com ele, conversando com ele e trazendo ele pro cinema. Quando ele passou, eu falei, mané, quando chegou ali no oi, no portão do 9, eu falei, mané, como é que você arrancou aquela porta lá, mané? Ele falou assim, olha, se não foi Deus que colocou, eu tiro. E se eu quero que eu tire essa daqui também, aquela grande. Vai não, agora vamos embora. Foi o primeiro dia que eu comecei a trabalhar aqui. Esse foi o pior dia. Pior dia porque eu não conhecia a cadeia, né? Não tinha nem noção de como funcionava uma cadeia. Então para mim foi o pior dia, né? Porque eu, para falar a verdade para você, eu fumei 2 maços de cigarro em meio dia, certo? Então, de medo, né? É medo mesmo. Não é de você chegar e falar que não é, porque é medo. Assim como tem funcionário bom, tem funcionário que... certo? Que... deixa a desejar, né? Infelizmente pra gente. Então, o problema é difícil ser honesto, viu? Difícil. Ser desonesto é mais fácil. Né? Desceu outro ladrão. O senhor daí sobe no segundo andar que tá mó bochicho lá com o funcionário. Segurou alemão, muito louco. Falei que tá pingando. Daí leva ele lá pra baixo. Aí trouxe ele pra baixo. Ele pra baixo. Mas aquela bebida até aí. Tá.
Aí eu desci, né, que tá com dívida de cocaína com os caras. Brincadeira. Aí eu cheguei e tal, conversei com ele, falei, alemão, faz o seguinte, ele não tenta comunicar, você pede pra sair, vai pro Osvaldo lá, pede pra sair e vai embora. Na outra semana ele caiu lá no Diviné com meio quilo de cocaína. Aí, chegou uma época que tava difícil trabalhar aqui, que você não sabia quem era o preso, quem era o funcionário. Você ficava meio na dúvida, você tava assim, você... Vamos tratar o preso com respeito. Eu tratei sempre. Eu nunca falei para um vagabundo, para um preso, faça isso, faça. Por favor, muito obrigado. E guarda a mesma coisa. Agora, se não entendesse essa linguagem, é diferente, né? Eu conversava outra. Conversa mais persuasiva, né? Eu nunca bati de um preso, quer dizer, nunca bati. Também é mentira, porque quando eu entrei no sistema. Quando eu entrei. Isso em 1956, 57, 55. Ah, eu arrebentava a cara de vagabundo, mas tudo em legítima defesa. Tanto que eu fui chamado na base de execuções criminais um monte de vezes. Depois fui aprendendo que com ignorância não adianta nada, tem que ser na base da conversa. Isso com o preso. Agora, funcionário, não está ali para ser recuperado, não. Ele está ali para me ajudar a tentar transmitir alguma coisa de bom para o preso. E não eu querer educar a guarda. O guarda tem que ter educação, tem que ter respeito e tem que conhecer o serviço que está desenvolvendo. E não tinha, era um respeito, não tinha fuga, não tinha rebelião, não tinha nada. Aquela disciplina. Cela forte, um ano de cela forte. Nem negócio de mulher na cadeia, nem regalia, tem nada. Não tinha visita, não tinha nada. Está no castigo, vai pastar. Você que manda aqui no regulamento, quer ter tudo? Anda direitinho. Eu fazia isso na detenção. Detenção é um inferno. E funcionário morto de meio pé da escada. O juiz lá me chamava, caiu outro da escada, eu falei, caiu, doutor, o senhor vê que coisa. Escada escorrega, né? Escada... O tapete lá que tá mesmo. O funcionário do sistema é sempre um problema, porque ele, de certa forma, ele é um quase preso, né? Porque ele vive dentro da cadeia grande parte do seu dia a dia, né? Grande parte da sua vida. Agora, nós precisamos fazer reciclagem dos funcionários. Eu acho que quem trabalha com preso, primeiro, não pode ser polícia. Isso nós já avançamos muito para nessa direção, né? Polícia e preso não combinam. Tem que ser sistema penitenciário. E fazer reciclagens permanentes desses funcionários. Se você estiver atento no seu serviço, você percebe quando o preso está fazendo coisa errada. Ele se aguenta sozinho quando ele vê um funcionário. Entendeu? Então você vê, se tiver uma rodinha, muito pessoa no lugar só, você pode montar ali alguma coisa de errado tem. Ou eles estão montando um esquema no xadrez para fazer a serrar alguma coisa, ou vão pegar um preso, entendeu? Tem alguém para morrer. Então fica aquele movimento, entendeu? Aí é onde você percebe alguma coisa de errado tem. Aí você tem que fazer. Tem que ficar sempre dando um rolê no andar para você ver o que está acontecendo. Entendeu? Só que você dando um rolê no andar, você tem que estar arriscado para aguentar o primeiro, né? Porque se virar, você já está dentro do andar, você não tem como sair. Então, o esquema é esse. Se der para sair, você tem que sair fora. É melhor você correr do que você ficar de refém. Quanto menos refém, melhor para negociar. Então, se der tempo para você sair fora, eu saio. Eu não tenho medo de falar. Se eu ver um baú e tiver para me sair correndo, eu vou sair. Estava na minha casa no domingo, me mandaram me chamar na minha casa. Ô, vem para cá, que o pavilhão está aguentado, os funcionários estão aguentados, com dois revólveres lá no pescoço, lá no quinto andar. Eu vim para cá, cheguei aí na frente, vi aquele bolinho, todo mundo do lado de fora. Ninguém entra, eu falei assim, ó, eu entro. Se eu tiver autorização para entrar, eu entro. Aí o coordenador falou, pode entrar. Eu falei, então eu vou entrar. Eu fui lá, esses funcionários é testemunha minha, porque eles estão vivos. Os três estavam sentados com calça de preso, assim, sentado na cama. Os caras com revólver, até me arrepia porque não é mole. Não é pelo que eu fiz, me arrepia mais porque eu estou hoje sendo... Do que nós estamos passando hoje, não é só eu, é esse, aquele, que em todo lugar fala que funcionário da detenção não vale merda nenhuma, não está prestando para nada, entendeu? Então, quando eu subi num andar, entrei no xadrez, eles armados, com revólver, eu falei, ó, põe essa porra na cinta, você tira a calça. Tira, aí eles com revólver nas minhas costas, eu falei, tira. Eu falei, ele não vai, ele vai tirar porque ele não é preso, cara, ele é funcionário. Depois que eles tiraram a calça, eu converso com você. Tira. Aí eles tiraram as calças, aí eu virei, agora você põe essa porra na cinta. Senão eu não converso com você. Você põe essa porra na cinta, aí eles, é, tudo bem, senhor ali. Põe na cinta. Falei, agora o que é? O que está acontecendo? Aí, senhor, nós vamos tentar fugir, não deu certo, nós voltamos para trás. Agora, daqui nós estamos tendo para ir para outro lugar. Eu falei, não é eu que vou mandar vocês para fora, cara. Quem vai mandar é o coordenador. Se ele autorizar que vocês vão ser transferidos,
Aí eu venho aqui, eu falo para você ser uma centro de serviço. Se ele falar não, não. É, então o senhor vai lá, conversa com ele, disse e falei pro Lourival. Olha, ó, os caras estão nessa situação, eles entregam a arma. Eles entregam a arma, mas só que o senhor tem que transferir eles daqui. Então, e aí ele falou, não, você pode falar para eles descer, que eu mando eles para a parede. Eu já vou mandar encostar a viatura aqui, ninguém põe a mão neles. Aí eu falei, o senhor está dando a palavra ao senhor, eu posso empenhar a minha também. Não, pode ir lá, empenha a sua palavra que eu... Aí eu subi e falei para eles, eu falei, ó, vocês vão descer, vão subir na viatura e vão embora. Ele falou, então tudo bem, nós vamos descer. Aí ele falou assim, nós entrando na viatura, nós entregamos a arma para o senhor. Eu falei, tudo bem, então vamos embora. Desceram, aí é que vem aqueles caras que não faz porra nenhuma e que quer pegar a porra da arma. Daqui, daqui, daqui. Só que ele agiu também, como eu agi com ele, ele agiu comigo. Ele falou, opa, peraí, cadê o senhor Irani? É isso aí. Vai estar aqui, senhor Irani, ó. A arma está na mão do senhor, o que eu falei está aqui, ó. O senhor cumpriu a sua, eu cumpri a minha. Valdemar sempre foi um dos funcionários mais respeitados da cadeia. Eu acho que era Valdemar sempre foi o funcionário mais popular da cadeia. E esse trabalho nosso aqui só pôde ser feito por causa dele. Porque ele que montava toda essa organização, que ia atrás da burocracia. E não foi fácil para ele conseguir fazer isso. Não. Porque o pessoal dizia, como vai pôr gente lá, o perigo, vai trazer 200, 300 homens cruzar de um pavilhão para outro. E ele foi organizando, organizando e dando, resolvendo todos os problemas. E eu ia total na dele. Chegava um dia e ele dizia, sexta-feira nós não vamos fazer. Eu nem perguntava por quê. Esse é um trabalho que a gente vem desenvolvendo aqui com vocês desde 1990. O pessoal que tem estadia mais prolongada aqui na casa já deve ter visto um desses vídeos sobre AIDS que nós vamos mostrar. Vocês vão assistir um vídeo agora. Terminado o vídeo, eu vou descer aí com o microfone e vocês vão fazer perguntas diretamente no microfone sobre as dúvidas que tiverem sobre AIDS. Não pode injetar na veia. Se você não consegue ficar livre da cocaína, eu sou médico e é lógico que eu sou contra o uso de droga. Eu acho que droga não tem futuro. Mas se você não consegue ficar livre da droga, injetar na veia não pode, porque quem injeta na veia vai pegar o vírus da AIDS. Se não for hoje, vai ser amanhã, vai ser daqui a 6 meses, mas todos vão pegar. Então, se você não consegue ficar livre da cocaína, fuma, cheira, faz supositório. Mas não injeta na veia, pelo amor de Deus. Se todos injetarem na veia, vão morrer de AIDS. E aí, quando eu acabava de dizer isso, que eu dizia que podia usar a cocaína desde que não fosse na veia, eu já deixava essa frase para o final, porque era uma salva de palmas, uma subiu, o pessoal gritava, virava uma ovação total. E aí eu descia, cruzava e saía. Aí na hora que eu saía, começava o filme pornográfico para que eles estavam aqui. E aí tinha um conjunto na casa que chamava Reunidos por Acaso, esse conjunto tocando, e veio a Rita Cadillac dançando. Aquele mundo de homens, aquele silêncio, né? Uma coisa, um bando de gente ali vidrado naquela mulher. Eu fiquei tão impressionado com aquela cena, e ela com uma categoria dançando, uma coisa super sensual, controle absoluto de todo aquele mundo de homens, né? Eu fiquei tão impressionado com ela, falei, é uma grande artista, né? Uma mulher capaz de vir aqui nesse ambiente e deixar esses homens todos enlouquecidos por ela.
chão. Mãos para o ar. Batendo palma. Alô. Vamos lá. Querem mais? Quer que eles dancem mais? Eu? Olha que eu danço. Quem vocês acham que dançou melhor? Foi o Reginaldo? Foi o Quintão? Pra um dos dois eu tenho que dar calcinha. Palminha pro Reginaldo. Agora pro Quinzão. É Quinzão? Não é Reginaldo, não? Reginaldo, obrigada. Olha, Neguinho, aperta aí, Neguinho. Tá, aí, cara, dá um tipinho aí. Amanhã nós se vê de novo. Amanhã eu venho roubar uma boia aqui amanhã. Ô, oh, tesouro! Quinzão! Quinzão! Dá um beijinho aqui! Ih, era tão legal! Era tão bom! Pelo menos eu tinha certeza que eu era a mulher mais gostosa do mundo. Chegamos até a FIFA, que foi esse cômodo aqui, que é a Federação Interna de Futebol Amador, que foi fundada em 12 de outubro de 88. Então o setor de esporte era aqui. O futebol assim, de campo e de salão, aqui na casa, ele sempre envolveu boa parte da população. Eu acho o seguinte, eu acho que é uma coisa normal você fazer um trabalho, né, a partir do momento que você acha que esse trabalho vale a pena. Então, a gente procurava levar as coisas a sério. Quem participava, eventualmente, procurava levar a sério. Então, eu não vejo por que de um trabalho às vezes não dá certo. Ah, mas é preso, não merece. Eu não posso falar nada sobre isso, porque a minha vida a Deus pertence, né? Então, eu acho que é Ele que deve decidir se vale a pena ou não. Se não vale a pena, Ele dá cartão pra gente e vermelho. Isso aqui, tradicionalmente, era o pavilhão das bichas, né, dos travecos. Quanta mulher bonita já passou por aqui, né, Baltazar? Mulher de penca. Deixa eu ir lá buscar as meninas. É muito esquisito, isso aqui vazio. Não tem nada a ver. Acho que é no outro ainda, nada a ver. A gente chegava aqui, isso aqui ficava trancado permanentemente, essa porta, né? Então quando nós vinham para o atendimento, a gente subia, o funcionário abria aqui, fechava esta porta. O pessoal dos crentes já estavam fechados para o lado de lá, aí abria essa porta, ficava trancada permanentemente. Aí o Paulo e eu entrávamos e ele em seguida fechava de novo. Aí nós ficávamos trancados para dentro, sem mais ninguém, sem funcionário nenhum. E na hora de ir embora, 7, 8 horas da noite, a gente gritava daqui até alguém ouvir lá embaixo e vir abrir a porta para soltar a gente. E nós atendíamos nessa salinha aqui. O lugar que senti medo na cadeia foi essa salinha aqui. Não medo de desrespeito, nada, que isso nunca aconteceu, mas medo de tuberculose, porque muito fechado. Muito fechado, dia de calor aqui, sem vento, ficava um abafado aqui, completamente abafado. E aqui nós pegamos a época da AIDS com tuberculose de monte no Amarelo. Então, no Amarelo ficavam 5, 6, 7, 8 presos em cada cela. E eles vinham aqui e tossiam, e não, ninguém põe a mão na boca para tossir na cadeia. Não, eles tossem no ar direto, às vezes na direção da gente. Aqui eu fiquei com um pouco de medo mesmo, de pegar tuberculose nesse canto. Aqui. O Amarelo chegou a ter, ao redor chegou a ter mais de 600 presos. Era quase 10% da população da cadeia. E o inchaço do Amarelo veio junto com o crack. Quando o crack invadiu a cadeia, é que começou a vir gente aqui.
de monte, assim. Porque o amarelo foi criado para segurança deles mesmos. Não é que a direção da cadeia trancava no amarelo. Não, ao contrário. Era o preso que pedia para vir para o amarelo. Nome de amarelo? Porque ficavam sem apanhar sol. E o cara ficava amarelado aqui, voltar quando saíam. Então ficou esse nome de amarelo. Essa salinha típica do amarelo. Ficavam sentados aí, quietinhos, às vezes lendo um gibi, mas daqui que eu tive a ideia do vira-lata. Porque a única coisa que eu vi eles lerem aqui era gibi. Eu falei, pô, se a gente fizesse um gibi de prevenção à AIDS, podia ser interessante, porque o gibi eles leem, né? Bem típica daqui, eles fazem a bola de... Ela tem areia com jornal dentro, ela é pesadona. E você, para tapar o buraco aqui, não subir barata e o cheiro do esgoto não entrar para dentro da cela. É, ou pro rato às vezes também não entrar no lugar errado. Um cabo de vassoura? É, com um fio passado por dentro, né, para não dar choque. Com a resistência, né, ela vai avermelhar essa ponta do pirógrafo para ele trabalhar na madeira. Então eles põem o fio dentro da desse recipiente e ligam. A água vem, passa por aqui, esquenta e você toma um ducha corona de primeiro mundo. Ele é tudo furadinho. É tudo feito assim, com lata de cimento. Esse tá bonitinho, hein? Que é isso aí, Araújo? Que é isso aqui? Isso aí é calha de xadrez. Calha de xadrez. E vai cair lá fora da janela. Goteira. Olha a calha. Você tá ótimo. Calha de cadeira. Instituto. Daqui vai pra dentro do xadrez, vem aqui, né? E aqui fazia a chave elétrica, né? Que você punha aqui, fechava a corrente, tirava, deixava aberto. E aqui ligava o... Então esses dois fios ligavam no fogareiro, na resistência. Tudo gambiarra, né? Instituto. Eu acho que uma das histórias mais heróicas aqui, que mostra bem como o funcionário da detenção trabalhava, é o que aconteceu no pavilhão 8 naquele momento. Como é que... Olha, naquele momento, depois que o 9 já tinha fechado e todo mundo tinha saído, cada um foi para o seu pavilhão. Aí o que nós fizemos? Conversamos com o pessoal, foi a tranca mais rápida que nós fizemos. Entendeu? Então eu deixei um de cada andar solto, dos detentos, e lá em cima, e quando nós descemos, os funcionários estavam querendo sair fora. Eu falei, não vamos sair fora, vocês vão tudo lá para o quinto andar, porque estava dando acesso. Isso tudo foi de uma experiência que nós passamos junto. É, passamos. Porque em 85, quando aconteceu o problema no pavilhão 8, nós fomos para frente com o diretor. E o diretor falou para nós que nós tínhamos que recolher todas as chaves, trancar tudo e ir para frente. O que aconteceu? Estourou. O 8, o 9, o 7, aí o 6, foi estourando. O 5. Não, o último pavilhão a estourar, mas aí foi o 7. Né? É, então, mas estourou tudo, porque o que aconteceu? O preso ficou trancado.
e tiro para tudo quanto é lado, ele não está sabendo o que está se passando. O que ele fez? Estourou os cadeados, isso depois a gente conversando com ele, qual o motivo? Ah, pô, senhor, nós estamos trancados. Tiro para tudo quanto é lado. Não tem como falar. Estouramos os cadeados e saímos para fora. Aí foi onde puseram fogo. Então, quando teve essa bola em 92, foi uma experiência que nós tivemos. Não vamos abandonar. Não. Cada um fica no seu pavilhão. E vamos conversar com os presos. Então, o que nós fizemos? Ficamos no pavilhão, subimos, um subiu numa galeria, foi lá, conversou com o preso, ó, deixamos um preso de cada galeria solto, que é para ele levar informação para quem está lá do outro lado da avenida, que só está escutando o tiro. Então o preso ia lá levar e falou, não, o problema é lá no 9, não é com nós aqui, então vamos ficar aqui. Os caras não sabem onde estavam estourando os tiros. Então o que aconteceu? Só ficou ali no 9. No entanto que nós fomos no portão do 9, já era 8 horas da noite, de 7 horas da noite nós fomos lá. Só olhar pela espia lá o que estava acontecendo, porque entrar lá dentro ninguém não dava. A gente teve que chegar e controlar todos os detentos, a população carcerária do pavilhão 8. E nós éramos em 13 funcionários para 1.700 e pouco. Para controlar eles, para que eles entrassem dentro da cela, para que a rebelião também não passasse para o lado do 8. Aí nós falamos, vamos fazer o seguinte, cada um de nós aqui, Osmar, você vai com o Oswaldo num andar, tranco andar, você vai no outro, e eu fui para o quinto andar, sozinho, trancar todos os presos. Mas nessa de trancar, alguns detentos que não me conhecia na época falou, ei, esse homem aí vai trancar nós aqui, depois o choque entra e vai dar cor em nós. Aí apareceu um detento no meio, chamado Aparecido, trabalhava de eletricista no pavilhão 8. Falou, não, se o senhor Araújo está dizendo aí que a coisa não está boa para nós entrar, que eles não vão abandonar o pavilhão, então vamos entrar. Aí todos os ladrões entraram para o xadrez. Mas naquele dia eu vi na minha frente uma média de 80 facas. Naquele momento. E não podia nem correr nem para fora e nem para dentro. Se eu vou para lá, o bicho pega. Se eu vou para cá, o bicho pega. A única coisa que valeu foi o diálogo. Só o diálogo valeu. Foi a fase mais difícil que eu passei dentro do Carandiru. Essa cadeia é que os caras não tiveram a cabeça, a chapa mesmo, chapa, e a saúde vai. Isso aí, ó. A gente conversa, brinca, fala assim, o caramba, mas a gente sente isso aí, viu? Sente. É muito pesado. A quantidade é muito, de gente. Faz mudar a sua cabeça, o seu jeito de agir aqui. É o estresse, é o sistema nervoso. O cara fala o seguinte, pra mim falam isso também muitas vezes. Fala, ah, vocês acostumam, né? Você vai lá, quantos mortos você já viu? Pra quem acostuma aquilo, fica tudo na cabeça. Você tá um dia em casa assistindo televisão com a sua família, tal, vem uma imagem de um cara desse esfaqueado, do outro. Nunca é boa. Não é verdade? Nunca é boa. Aqui mesmo é uma imagem terrível. A gente ficou nessa gaiola aqui, nossa, vendo os caras com essa parte aqui arrancada do tiro, essa, não sei que tipo de. Deve ser 12 de armas, isso aqui arrancado assim dele. Não, então. Por que o cara esquece uma coisa dessa? Não esquece. Acho que foi a única vez que eu fiquei impressionado aqui foi quando eu subi. Quando eu subi, né? Quando nós subimos, nós tivemos que passar por cima dos caras. Assim. Eu de ver sangue puxado com o rodo, fiquei um ano que não aguentava. Quando eu vi um pouquinho de sangue, eu vomitava. De ver sangue puxado com o rodo. Desativação significa o fim de um ciclo do erro. E, lógico, com muitos problemas, acho que a gente avança muito. Além do que, essa casa aqui, ela tem uma carga negativa muito grande. Muita coisa ruim aconteceu aqui, quer dizer, conceitos errados, disciplina errada. Enfim, acho que é um grande avanço para São Paulo. Eu acho tudo isso meio esquisito de se acabar com uma coisa assim, ó. Puf! Acabou, né? Uma coisa de meio século, né? Quinta-feira diz que vai todos de quatro embora, vamos ver. Aí,
No final da semana vai o restante. Vamos ver o que vai dar. Não estou gostando muito não, porque eu vou ter que trabalhar sábado, domingo. De uns anos pra cá, eu não gosto de vir na cadeia nem de sábado, nem de domingo. Nem feriado. Hoje mesmo, hoje já vim, já peguei, já fui. Tá, querido, bom dia. Tudo bem? Só que eu não saio por aqui. Eu saio pelo lado de lá. Ah, é? É. Porque aqui tem duas casas de malandro e assim, né? Aperta de um lado e você sai por outro. Não, eu não sei, desde que eu mudei pra cá, uns 40 e poucos anos atrás, é que eu tenho o hábito de sair por ali. Isso aqui é jambo, não sei se vocês conhecem. Esse pé aqui. Esse ano deu demais isso aqui. Então por aqui. Isso aqui também é jambo. Repara não, gente, isso aqui é casa de pobre. Aqui é o ranchão do meu irmão. Os bichos dele, os patos. Esse é o meu irmão, Felipe. Oi, bom dia. As coisas que eu trouxe de lá. Esse cara foi pra rua que fez esse dinossauro aí, o picadinho. Isso também é meio de indetenção. É aqui que eu vivo. Tem que ter alguma ilustração. Casa de solteirão tem que ter, né? Bem no jeito. Isso é um ritual que eu faço sempre. Eu normalmente eu fico aqui esperando o ônibus ir lá. Tá bom, meu amigo? Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Na paz? Tudo bem, e você? Tamo aí. Mais um dia de batalha? Encerrando o Carandiru, né? Você tá sentindo o coração aí. É meio complicado que a gente tava falando pra eles, né? Cadeia você mexe muito com o ser humano, muito com o emocional, né? Emocional. Você e acaba. Hoje, e hoje o emocional tá sendo mexido contigo, né? Pô, pra o ônibus. Vamos correr, senão nós não pregamos. Falou, meu querido. Bom dia pra você também. Não tem problema, não. E vamos que vamos. Quem paga? A metade da minha vida, praticamente, está aqui dentro dessa casa, né? Então, aqui aconteceu muitas coisas ruins também, mas muita coisa boa. Eu consegui, graças a Deus, durante esses 22 anos, só dentro aqui dessa casa, eu consegui realmente ajudar um pouquinho, dar um pouquinho da parcela dela. Para o lazer, para a cultura, e hoje encontro presos que estão na rua, que realmente saíram aí em liberdade e fizeram cursos aqui dentro. Aqui teve muitas coisas boas na parte de esporte, na parte de cultura. Eu fiz muitos shows aqui durante muitos anos, para a família, para as crianças, para as mães, para os avós. Um dos shows que me chamou muita atenção, que marcou muito, foi o dia que o Raul Gil trouxe um presente para dar para a mãe mais idosa que tivesse presente e para a mãe mais jovem que tivesse presente na casa, né? E daí apareceu isso com um documento, inclusive com um documento de identidade, né, para comprovar.
E daí apareceu uma menina de 14 anos, que era mãe, que é esposa de um preso que estava aí, mas já era mãe aqui dentro. E uma mãe de mais de 90, 92 anos. Daí subiu no palco e foi o Raul que deu a... Eu que entreguei o presente para as mães. Então isso me emocionou muito, quer ver? Emocionante. Tudo aquilo emociona, porque aquilo lá a gente que organizava tudo, que fazia hoje, por exemplo, nós estamos em pleno mês de dezembro aqui, né? Nessa época, era a época que estava, inclusive, organizando, né, toda essa festividade de fim de ano, de Natal, para as crianças, para as mães, para as senhoras, para tudo. Então, realmente emociona muito. Damos início ao acionamento do dispositivo pelo governador para o início da inclusão dos pavilhões 6, 8 e 9, aqui do Complexo Prisional do Carandiru. Esquisita. Fabio. Bem esquisita, meu Deus. Acho que é um negócio que aperta o peito, né? Coisa estranha. É um sentimento que às vezes a gente não sabe nem exprimir o que é. Atenção, dentro de instantes, o governador Geraldo Alckmin fará o acionamento do dispositivo para a inclusão dos pavilhões 6, 8 e 9 do Complexo Prisional do Carandiru. Trabalho, hein? 7 segundos de duração.